Pode clicar, tio. Já está. Yum. Esse é outro, é? Papi. Seu meu nome está bom. Você está papado. Então, não está tão... Você está mal, pessoa. Tire! Esse é outro, é de velho. Tanto só estou se vendo. Tanto só estou. Você é macro? Como se tá só o Cestan!